Item 9, processo 48.500.20.94.2014.51. Tratamento da energia associada aos contratos de recomposição de lastro dos agentes vendedores, antes da aplicação das regras de comercialização aprovadas pela Resolução Normativa 428 de 2011. Diretor-relator, Dr. André Peptoni. Por meio do despacho 3.240 de 2013, a diretoria da ANEEL determinou à CCE que apurasse os valores correspondentes aos contratos de ressarcimento registrados em favor do condomínio virtual composto pelas distribuidoras de energia compradoras, o primeiro leilão de energia nova, em decorrência da insuficiência de lastro das usinas termoelétricas vendedoras no período de janeiro de 2008 a dezembro de 2011 e nos casos em que a energia associada tivesse sido alocada às distribuidoras compradoras. Recontabilizasse os valores resultantes da liquidação dessa energia ao preço do PLD dos respectivos meses de recomposição de lastro em favor da vendedora, com a devida correção monetária. Essa decisão, senhores diretores, fundamentou-se no entendimento de que eventual negociação de lotes acima da garantia física deve se refletir exclusivamente na exposição do agente vendedor às penalidades por insuficiência de lastro para a venda, não sendo adequado exigir adicionalmente a entrega de energia para o condomínio virtual, independente do sinal econômico para despacho da usina. E na deliberação número 1.236, o Conselho de Administração da CCE determinou que fosse efetuada a recontabilização, então, para atendimento do despacho 3.240 de 2013 da ANEEL, com operacionalização no único ajuste financeiro via o MEC, que é o Mecanismo Auxiliar de Cálculo, na contabilização de outubro de 2013. E pela carta 59, de 13 de março de 2014, a Petrobras solicitou que as determinações do despacho 3.240 fossem estendidas para as usinas Murici e Arembepe, ambas provenientes do segundo leilão, por atender aquelas condições. Assim, que a Superintendência de Mercado da ANEEL fez a análise do pleito, e pela nota técnica número 53/2014, de 3 de junho, concluiu que, de fato, as duas termoelétricas da Petrobras se adequavam às disposições do despacho e faria jus à prática do mecanismo. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. A Petrobras ressaltou que toda a garantia física da UTE Murici Arembepe foi comercializada no segundo leilão e, como consequência, necessitou de registro de contrato de recomposição de lastro no valor da diferença entre a energia contratada e a garantia física referenciada ao centro de gravidade. Por conseguinte, essas usinas necessitam de registro de contrato de recomposição de lastro no valor da diferença entre a energia contratada e a garantia física referenciada no centro de gravidade para honrar os compromissos assumidos no leilão. Assim, entendeu que é devida a revisão do procedimento de alocação de energias distribuidoras com base nas regras de comercialização vigente até 2011, de forma a ressarcir ao agente vendedor a energia correspondente à recomposição do lastro. E pela nota técnica 53, assim concluiu pela procedência do pedido da Petrobras, constante na carta 59, pela consequente necessidade de recontabilização complementar pela CCE. Adicionalmente, seguindo decisão da diretoria, de identificar os casos semelhantes e efetuar o ressarcimento, assim solicitou e a CCE identificou que eventual recontabilização complementar atingiria usinas do primeiro ao sexto leilão de energia nova, com exceção do quinto, perfazendo aproximadamente R$ 44 milhões de reais. A partir dessa argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.20.94.2014.51, voto pela emissão de despacho, com uma minuta anexa, para conhecer do pedido interposto pela Petrobras de revisão do tratamento de energia associada à recomposição de lastro UTE Murici Arembepe, comprometida com CCAR por disponibilidade, no mérito dá-lhe provimento, e por determinar a CCE que recontabilize em favor dos agentes vendedores, conforme anexo da nota técnica 53 da SEM, com a devida correção monetária, a energia decorrente da recomposição de lastro registrada no contexto do extinto condomínio virtual. É o voto. Em discussão. Em votação, eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Portanto, proclamo a decisão da diretoria pela emissão de despacho conforme minuta anexa para
conhecer do pedido interposto pela Petrobras de revisão do tratamento da energia associada à recomposição de lastro das UTEs Murici e Arembep, comprometidas com contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, por disponibilidade e no mérito dado provimento. Determinar a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que recontabilize em favor dos agentes vendedores, conforme anexo da nota técnica número 53/2014, da SEM, com a devida correção monetária à energia decorrente de recomposição de lastro registrada no contexto do extinto condomínio virtual próximo.